Aí, ó, a lareira ficou buena. Ó, puxando bem. Bastante caloria. Aí. Isso buena. Olha só. Depois só o acabamento da pedra da palheta e deu. Aí, ó, pra vocês verem, nenhuma fumacinha. Aí, ó. Buena. Show de bola. Aí, ó. Bordinha com acabamento bonito. O inverno é a melhor coisa que tem. O inverno é a melhor coisa que tem, né? Tá, com o inverno, né? Ainda vai dar para aproveitar o resto do inverno ainda. Só depois do acabamento aqui vai um mármorezinho aqui.